Decreto dos CACs, presidente? Não, decreto dos CACs. Presidente, eu sou CAC. Tinha uma instrução normativa 131 na justiça, é de antes do Moro, mas o Moro manteve. Isso. Deve ser alterado na semana. Que praticamente atrapalhava muito, não os CACs, atrapalhava muito a posse e posse de arma de fogo. Munição normativa que estava acima do decreto e acima da lei. Sim. O senhor tem previsão, presidente? Sexta-feira, recebi a visita do Caiado hoje. É a previsão pela manhã, está lá em Águas Lindas, assim, inaugurando um hospital, né? Que